Do MP a Belenha. Depende, fica bom. Bola de fogo. Petrificando track, petrificando track. Petrifica os inimigos. Bola de fogo. Cabum. A Belenha, tô ganhando MP. A Belenha. Tô ficando com raiva. Carga já. Chimba e rebimba. Tô ficando com raiva. Chumba e rebimba, chumba e rebimba. Caça já. Tô ficando com raiva. Jodie, prepare-se. Sequência relâmpago. Olho celeste. Caça já.